jurar que não vais ter uma aventura dessas que acontecem numa altura e depois se desvanecem sem lembrança boa ou má. E por isso mesmo se esquecem. Jura que se tivesse uma aventura vais contar uma mentira com cuidado e com ternura. Vais fazer uma pintura com uma tinta qualquer que eu sei uma queimadura que faz o coração sofrer. Obrigado, obrigado. Jair, olá. Olá, Paulo. Isto não tem poesia nenhuma. Você, o Jair, é um diamante. Precisa de tanto trabalho, mas é um diamante. E é provavelmente o melhor diamante que existe aqui neste programa. Obrigado, obrigado. Precisa de ser lapidado, precisa de ser polido, está em bruto, mas é incrível. O que eu tenho para te dizer é um bocadinho a repetição da jogada que eu já tive antes, quando te ouço. Tu tens um timbre e uma forma de interpretar e uma força que vem de dentro incrível. E cantaste uma canção que tem um carimbo muito forte, que é o Reveloso. E quando o Rui a canta, aquilo marca para a vida toda. E tu conseguiste marcá-la a Jair. Parabéns, Jair. Muito parabéns. Obrigado. Obrigado. Obrigadinha por lhe facilitarem a vida. Queria que vocês dissessem que ele era horrível. E assim eu... E assim... Tenho o coração, olha, tenho o coração aqui. Não, espera aí, então eu vou-te ajudar. Oh, Jair, você nada, nadinha, zero, zerinho, zerinho. Sónia, isto facilita-te a vida? Zero, zerinho, zerinho. E agora, Jair? E agora, Sónia? Oh, meu Deus, Jair! E agora, Sónia? Jair, é indiscutível. Eu quero-te comigo no top 8. Muito obrigado. Agora, eu vou ter que trocar o Jair e assim pensando com a cabeça no lugar. Tarefa da Sónia não é fácil. Eu vou ter que tirar a pessoa que eu acho que de certa forma, obviamente, me pode comprometer. Não é a pessoa que eu acho que seja pior, porque é a pessoa que eu acho que é mais frágil. Não é a pessoa menos carismática, antes pelo contrário. Mas é a pessoa que eu tenho medo que a voz não seja forte o suficiente para me acompanhar. Com muita pena minha. Ângela. Obrigado.
tenho que estar a fazer contas, Ângela. É uma simpatia, Ângela.